Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que mais de 6 milhões de pessoas de 262 municípios vão ser beneficiadas com o programa Cidades Digitais, que informatiza os serviços públicos, trazendo benefícios à população, como, por exemplo, a matrícula na escola ou marcar uma consulta no hospital pela internet e mais um sistema de correio eletrônico capaz de proteger as mensagens do governo começa a ser implantado a partir do mês que vem estas e outras notícias daqui a pouco às sete da noite na voz do Brasil em todas as emissoras de rádio do país até lá!